Nesse 1º de maio, no momento que estamos, no ano de 2017, nós, infelizmente, não temos que comemorar nada, porque a gente está perdendo muito mais do que ganhando, principalmente se essas novas leis forem aprovadas. 1º de maio comemorava, na época do Lula, comemorava aumento salarial, comemorava poder de compra, comemorava geração de emprego todos os anos. Infelizmente, agora é destruição. É a continuidade do golpe da maneira mais perversa, mais cruel, mais fatal sobre a vida dos trabalhadores. Antigamente dava até para comemorar com orgulho, mas agora, mano, agora quer dizer que esse pessoal que entrou e destruiu mesmo a vida dos brasileiros, porque o bem mesmo de melhor que a gente tinha vender, que era o petróleo. No meu caso mesmo, muitos anos sem reajuste de salário, a gente só ouvindo na televisão essas coisas que o Temer está querendo modificar aí, não é nada produtivo. 1º de maio é um 1º de maio de luta, né? É um 1º de maio que nós temos que unificar a luta dos trabalhadores em todo o país contra as chamadas reformas. Reformas não, na verdade o que eles querem é destruir as aposentadorias no Brasil, destruir as leis do trabalho, de forma que o trabalhador vai ficar mais desprotegido, seja no seu emprego, seja depois que se aposentar. Não há o que comemorar. O Brasil está precisando de realmente de uma transformação na estrutura mental e comportamental dos governantes. Michel Temer tornou o dia 1º de maio um dia de luta, mas é um dia de luto também, porque não temos o que comemorar nesse 1º de maio, quando os trabalhadores estão perdendo todos os seus direitos, trabalhadores e trabalhadoras, quando o trabalhador não sabe mais, com essa reforma trabalhista e com a reforma previdenciária, se ele vai ter pão, salário para levar para sua casa. Não temos motivos para comemorar. Nós temos motivos, inclusive, para ir às ruas, tentar garantir e assegurar os principais direitos que nos foram assegurados desde a CLT, a Constituição de 88, que estão sofrendo os principais golpes agora com todas essas reformas, né, que atrasadas contra a classe trabalhadora. Então nós não temos motivos para comemorar, nós temos motivos para lutar para garantir todos os nossos direitos. A luta vai continuar na rua, nas escolas, nas fábricas, e aqui dentro do parlamento. 1º de maio, de luta e de luto.